Bom, então aqui estamos com um hub Yari Connect e esse hub está preparado para ser pareado com a rede Wi-Fi. Ele está com a fonte de alimentação na energia, tá? Acabei de tirá-lo da caixa, então ele está preparado. Mas se caso você precisar trocar a sua rede Wi-Fi, trocar a senha ou qualquer que seja o motivo e o hub não conecta com a sua rede, você vai precisar realizar o reset de fábrica, tá? É bem simples, você vai pressionar esse botãozinho aqui, tá? Aqui no caso, ele está piscando azul, ele vai parar de piscar. Ele vai iniciar aqui o LED vermelho. Vai apagar. Voltou o LED azul. Aí você pode parar de pressionar, ok? Bom, então aqui estamos com o smartphone no aplicativo da Yali. E vamos fazer o pareamento então agora do smartphone com o hub, tá? Vamos parear o dispositivo. Conectar um novo hub, adicionar o local, vou colocar aqui o nome, escritório, vou colocar aqui horário de Brasília, então criar local, tá? Então a partir do criar local, escritório, vincular o hub, aquele passa as informações. Aqui ele passa as informações para seguir, tá? No caso, aqui o maior problema da conexão é a senha errada ou a rede que normalmente tem que ser 2.4, na verdade só funciona com 2.4. Alguns clientes utilizam hoje só a rede 5.0, tá? Então, o hub só vai aceitar a rede 2.4, tá ok? Então, vamos colocar continuar. Você vai agora procurar essa rede aqui, ó, da Yali, no seu smartphone, tá? Eu vou procurar essa rede. Ó, ele está, nesse caso, está aqui na parte de cima. Então, eu vou selecionar. Ele conectou. Eu volto para o aplicativo. Tá, agora o que que ele vai pedir aqui? Para que você selecione a sua rede Wi-Fi 2.4 no caso, para que ele consiga parear o hub na sua rede, tá? Aqui tivemos um probleminha. Então vamos entrar aqui na rede Wi-Fi que temos aqui. O sinal ele precisa estar muito bom, tá? Então ele, no caso da configuração, você pode configurar próximo ao roteador. Então aqui vai pedir a senha e confirmar a senha. Bom, após colocar a senha da rede Wi-Fi, tá? Ele vai fazer a configuração. Ele vai pedir o nome do hub. Eu vou colocar um nome qualquer aqui, tá? Continuar. Perfeito, então o hub está vinculado já à minha rede Wi-Fi. Bom, então vamos finalizar aqui, tá? Você pode já colocar para conectar uma fechadura, mas vamos começar aqui do começo novamente. Parear dispositivo, fechaduras. Aqui já é a parte onde a gente configurou o hub. Então vou selecionar aqui o hub. Eu vou configurar um modelo chamado YMC 420. Então eu venho aqui, modelo.
A fechadura já está instalada, língua está para fora, código de mestre programado, o modulo Zigbee já está integrado na fechadura, né? E o hub está a menos 5 metros. Então eu vou ticar aqui todos os procedimentos e colocar continuar. No caso, eu vou passar para vocês como eu faço para configurar a fechadura 420. D da IARI, tá? YMC420D. Vou prosseguir aqui e também com a fechadura. Bom, então agora vamos fazer o pareamento da fechadura com o hub, tá? Então, primeiramente, você vai apertar aqui iniciar, vai digitar a senha mestre da fechadura, entrar no menu e entrar na opção para configuração do pareamento da fechadura com o hub, tá? Então vamos aqui no número 1. Vinculando a rede sem fio para... Lembrando que a fechadura precisa estar a 5 metros do hub, tá? Não pode ter mais do que 5 metros. Ele deu o comando para a fechadura. Então aqui, ó, já está pareado. Eu vou colocar um nome qualquer aqui para a fechadura. Novamente fez o comando. Agora vamos voltar aqui para o começo para darmos comando para a fechadura. Então já está pareado.